que você tá fazendo aí, porra? A piada já acabou, caralho! Puta que pariu! Vai se fuder! Oi? Isso é sacanagem! Tô parecendo o Darth Vader. Que vinhetinha feia. Sou garanhão, canalha. Arrasto as mulheres pro motel. Pego geral, até a pirralha. E minha mira acha que eu sou fiel. Por isso que eu visto essa camisa. Boa noite, Oiti. Mensalim, mensalão, malufim, malufão. Isso que é combinação para muita confusão. Eu falei irip, irip, ip, bum. Deixa pra lá! A gente fomos discriminados. A gente fomos injustiçados. Só porque fizemos merchandising e chegamos atrasados, fomos rebaixados. Amorzinho, vamos parar com a confusão. Hoje é dia da sogra, você não sabia, não? Ah, é? Sogrinha linda! Linda! Apareceu em uma... que é isso? Agora vamos mostrar uma roupa que você não deve usar de jeito nenhum, meu amor. Senão é capaz de você ser confundido e... Ô, meu, peraí, eu sou modelo. Eu só tô usando essa roupa pro pessoal filmar. Peraí, meu, peraí. Esse celular, quer falar quanto, hein? Quer falar quanto? Mão na cabeça, vagabundo! Ei. Eles mataram o Kenny! Filhos da... Que bundinhas gostosas! Carmen! Mas se quiser clicar agora, tudo bem, porque vai abrir uma outra janela e... Ah, isso é fantástico! A taça do mundo é nossa. Sou brasileiro. E se o Pelé não tá acreditando, tá na mão, companheiros! O Hexa é nosso! Com certeza. Hexa! Faz sua parte e envia essa animação pra sua namorada, amiga, mulher, amante, prima, irmã. Falou, cambada! É Hexa! TV Homem! Hexa campeão! Hexa campeão! Vai, Brasil! Completa a pirâmide! Hexa! Mas que pesadelo. Acho que estoy comiendo mucha carne de puerco. Hoje é festa na frente da TV. A galera vai enlouquecer. Sai pra lá, ô roboiola! Robocopa! O seu robô amigo da Copa! Ou até mais do que amigo, né, amor? Leleu! Pois é, o Guaraná alemão é muito melhor. Tem mais espuma. Tererê. E o cara tá mal mesmo. Até a próxima. Força, Brasil! Hexa! Rico eu não sou, e problema eu tenho mais de 1000, mas não interessa, Brasil. Que beleza, companheiros! Claro que não, mas vocês acham que eu ia perder a oportunidade de mostrar minhas pernas lindas? No way, baby! Baby!
é o revolucionário computador bomba. Como assim qualquer coisa? Tá maluca? E não é verdade? Você tá folgada, hein? Toma essa! Sua vaca. Seu cachorro! Ô louco, meu, olha a cacetada. Quem sabe briga ao vivo, meu. Oxe, amigo nada, seu filho de uma quenga. Ai, Popó, doeu, meu. Que saco, eu sempre me dou mal, sempre. Eu tô cansado dessa vida. Pra mim chega, eu também vou me aposentar. Pronto, acabou a animação. Vai, coloca a vinheta. Param, param, pam, pam. Ai. Ser muito mais pobre ainda é achar o Mortadela super sem graça, mas só entrar porque é de graça. Bim, volta aqui! Tira essa música, imbecil! Você quer dizer que a música é imbecil ou imbecil é quem colocou a música? Vai terminar trabalhando no Mortadela! E sabe o que é mais legal disso tudo? Eu já sabia que o cigarro tirava 5 minutos de vida. Agora, com essa notícia, eu posso fumar à vontade. Filho da puta vai tomar no cu que pariu. Que pariu vai tomar no cu, filho da puta. E eu então, que nunca sonhei. Epa, que é isso? O que deixa você ferrado? Saldo estourado, chefe acelerado, ativo pesado, dia nublado, sovaco suado, camarão estragado, trânsito parado, ônibus lotado, acabou, dispensado, uma lida, nada, indique, seu aloprado, e volte sempre, seu viado. Ai, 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 ai. Que mané cordinha. Então, Fox. Ai, Pronto, nocaute, medalha de ouro. É as mulheres, oba. É as mulheres, oba. É as mulheres, oba. Uba, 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 e. Uba, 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 e. Papá, parará, papá. Parará, papá. Parará. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Pegar fila em escola pública ninguém merece. Uma salva de cliques pra mim. Você quer que os mesmos candidatos sempre ganhem as eleições? Pô, então colabora com a minha campanha. Clica ali no botãozinho e manda minha propaganda eleitoral pros seus amigos. Ou então copia o link lá embaixo da página, se vira. Mas divulga o Virtualdo, o candidato da web. Tchau, por que você falou esse tio-pitiu, cara? Ah, me empolguei. Surpresa! Ah, falando nisso, hoje é meu aniversário. Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades. Ai, que calor. Que isso? Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. E agora, tesão, o que vamos fazer? Já tenho outra ideia. Esse repertório de ideias não acaba nunca. Suas ideias são uma bomba atrás da outra. Essa ideia é uma bomba. Literalmente.